Salve, salve galera, que é bem-vindos a mais um vídeo da nossa série All the Mods 4, galera. Todos os mods do mundo. Tô aqui nessa banheira aqui se refrescando porque tá muito calor, certo? Tá, hoje a gente vai fazer controle remoto pra gente acessar nossos itens de longe, galera. Além disso, a gente vai encher algumas jarras de almas. Vocês já ouviram falar disso? Vamos ter que fazer algumas jarras e encher elas de almas de bichos. Então, galera, já dá aquela picaretada de diamante no like, assiste o vídeo até o final e bora jogar. Mano, olha o tanto de peixe que eu tenho aqui. Tá bonito nosso aquário. Vamos sair daqui, mano. Deixa eu pegar aqui minhas coisas aqui, né? Nossa, isso é muito legal de passar o mouse assim, ó. Ó, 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 ó. Isso tem que ter no Minecraft, velho. No Minecraft você tem que ficar puxando de item em item, cara. Item em item, velho. Não, não, mano. Que isso? Que coisa atrasada. Subir aqui, galera. Bom, o negócio é o seguinte, certo? Aqui está a nossa plantação. Eu quero fazer a casa de pescador ali pra gente mexer com a aquacultura. E eu tô esperando uma atualização desse mod que ainda não chegou, velho. Dá pra vir uma atualização que vai trazer novos mods, tá ligado? Bom, quando a gente tiver nosso solar panel, eu vou fazer o esquema pra automatizar isso aqui, certo? Mas isso não vai ser hoje, porque hoje a gente vai fazer o quê? A gente vai mexer com jar, certo? São esses potes aqui, a gente vai colocar eles com alma, encher eles de alma. Alguns, né? Por exemplo, a chip. Isso aqui, galera, a gente faz assim, certo? E é um pote de alma, simples assim. A gente vai encher ele de alma e vai usar ele no Mística Agricultura para gerar sementes. Mas a gente, não é isso que a gente vai começar agora. Isso aí a gente vai deixar mais para metade do vídeo. Agora a gente vai fazer um controle pro nosso Refined Storage, porque eu quero usar o Refined Storage lá longe, véio. Lá fora, tá ligado? Então vamos lá, galera. Ó, para começo de conversa, a gente tem que fazer esse aqui, ó. Cadê? Esse aqui, ó. Craft Grid. Esse aqui que a gente tem que fazer. Porque esse é o que deixa a gente craftar de longe, entendeu? Vou dar uma craft table rapidinho aqui, ó. Yes! Temos aqui o Craft Grid. E é igual esse cara aqui, ó. Craft Grid é a mesma coisa desse aqui, certo? Agora a gente precisa mudar, colocar ele aqui, ó. Pra isso eu preciso desse quartzo aqui, que esse quartzo aqui, eu acho que eu tenho um aqui, né? Não. Find, como é que eu faço esse quartzo mesmo? Deixa eu ver. Beleza. Começar. Pronto, 8, tá tranquilo. E agora, acho que finalmente a gente vai ter nosso Wireless Craft Terminal, certo? Isso aqui, por enquanto, não faz nada, ó. Fala aqui, Network Not Found, ó. Não acha Network. Vai ter que vir aqui atrás. Eu acho que tem. Vamos primeiro fazer o seguinte. Vamos colocar esse cara aqui pra ele abastecer. Pronto, ele já tá com energia. Certo? Queria pegar aqueles negócios ali, mas não tô conseguindo, velho. Vou tentar ir por cima. Aí aqui, ó, rapidinho. Acho que aqui dá pra fazer, ó. Aqui dá pra colocar. A gente vai tentar fazer por aqui mesmo, velho. O que a gente precisa, galera? A gente precisa desse wireless transmitter. Certo? Para isso, a gente vai fazer mais algumas barras dessa, tranquilo. Fazer essa caixa aqui, fazer mais um desse. Yes! Olha, tinha mais um aqui? Ai, não sabia, velho. Precisar colocar essa antena nesse fio, mas não poder ser grudado nele. Deixa eu ver se eu acho aqui o cabo. Aqui, ó. Não pode ser nesse cabo aqui, tem que ser assim e aqui, ó. Pronto. Vai ficar aberto assim mesmo? Não tem problema. Agora nosso negócio já tá funcionando, ó. Ó, Wireless Craft Terminal. Tá vendo? Tá funcionando. Esse cara aqui não vai muito longe, não. A gente sabe que ele tá mais ou menos... Tá aqui, ó. Tá nesse lugar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aqui ele funciona. Aqui ele não funciona. Aqui ele funciona. 16. Ó, é uma distância bem considerável, velho. Que é 16. A gente vai dar o upgrade dele de 20 e depois de 32. 32 eu acho que ele chega até lá na casinha lá.
Bom, agora a gente vai preparar as jarras para encher elas de alma e conseguir as sementes mais evoluídas. Mas antes, galera, já deixa aquela, já dá aquela espadada encantada no like, certo? E se inscreve no canal, ó. Likezinho da barriguinha mole do Nerd House, hein? Não esquece. Beleza? Então bora lá. Vamos lá, galera. Vamos fazer aqui a jarra. E farinha de storage a gente vai deixar para depois. Agora a gente vai fazer essa jarra aqui, ó. Essa jarra aqui, ela é bem sinistra de fazer. Vai precisar fazer esse negócio aqui. Sólio. Ó, a gente tem aqui 5 Solium Dust que tava lá embaixo. A gente vai usar aqui fazer esse cara, vamos lá. Primeiro que a gente vai fazer é o da dos Coal. Todos eles são a mesma coisa, tá, galera? Todos eles são a mesma coisa. Além disso, a gente vai ter que fazer também uma adaga, que é com essa adaga que a gente mata e recolhe a alma, tá vendo? E fazer uma espada de Dima. E passar isso aqui por ela, velho. Ela tá saindo aqui o último Soul Dust, certo? Ó, aqui é muito simples. A gente pega... Vocês viram aqui? A gente pega a Soul Stone Cobble, certo? Transforma ela nessa Soul Stone. Aí ela vai ficar essa Smooth. E depois a gente passa mais uma vez coloca mais uma vez na fornace e vai transformar nesse Soul Dust. Certo? Ahá! Temos aqui o nosso Soul Jar. Soul Ninja Jar. Beleza? Vamos pôr ele aqui, ó. E a gente vai sair por aí agora matando o bicho. Vamos procurar... Vamos fazer a primeira semente que eu vou fazer aqui agora. É a de vaca ou a de porco. Ou a de um desses animais mais fácil de achar. Depois, vou fazer de todos os bichos, tá ligado? Porque eu quero semente de tudo. Não quero ficar tendo que farmar bicho fazendo mob trap, não, cara. Apesar que o mob trap aqui é bem fácil, tá ligado? E é até bom pra gente conseguir mais pérola do fim, cara. Ó, tem... Aham. Tá, chip. A semente de chip acho que dá... Ah, vamos fazer de chip mesmo. Tome. Ó o que acontece, ó. Cada vez que você dá uma paulada com esse negócio, quando você tá com o Soul Jar na barra, ele vai começar a acumular almas dentro dele. Entendeu? Aí agora a gente tem que... Opa, eu vi você aí, viu? Agora a gente tem que completar essas almas. Se eu não me engano, ó, matamos uma, é 1.5. Então, vai ter que matar mais ou menos umas 5. Essas 4 sementes aqui, ó. E aí vai sair as 4 que a gente precisa. E agora sim a gente vai ter a semente de chip. Certo? São 4, beleza. Temos aqui, ó. Faltando uma ali, né? Mas eu tinha um guardado aqui. Aham. Fazer assim. Vamos colocar um aqui, pular um outro aqui, pular um outro aqui, pular um outro aqui. E aqui a gente vai colocar os vasinhos, as jarrinhas com alma de carneiro. Carneiro não, alma de ovelha. Aqui a gente coloca a semente especial, que é para fazer uma semente de bicho, né, de mob e catapimba. Aê, moleque! E finalmente a gente tem aqui, ó, a semente de chip, certo? A semente de chip que vai nos dar... A semente de chip nos dá... Carne, mano. Carne que eu quero. Será que é carne que ela... Deixa eu ver se ela não vai nascer aqui, que aí quando ficar grande não vai coletar. Eu acho. Olha lá, galera. Olha pra isso. Olha pra isso. É a semente de ovelha, velho. Ai, meu Deus do céu. Muito comédia essa semente, velho. Semente de ovelha, galera. Que é isso, velho? Olha isso. Bom, e agora o que a gente vai fazer, galera? A gente vai pegar um monte de jarrinho desse aqui e vai tentar encher de tudo quanto é tipo de alma, cara. Pra gente ter todas as sementes aí, né, mano? Vamos ver se a gente consegue? Bora lá então, partiu, mano. Boa, galera, eu tô aqui, como eu falei pra vocês, enchendo os jarros aqui, ó. Já enchi todos os de Blaze, tá? Já tem aqui todos os de Blaze. Deixa eu colocar eles aqui pra baixo aqui. Enchi dois, quase dois de Wither Skeleton. Comecei um de Endermano e tô também enchendo os de Esqueleto Branco, galera. São esses 4 mobs que a gente quer, tá ligado? É, com certeza o Enderman vai ser o pior de todos, galera. O que eu vou fazer? Eu acho que eu vou fazer uma mob trap só por causa de Enderman, cara. Só por causa dele, cara. Porque é o bicho difícil de conseguir achar, cara. Olha aí, ó. Tá vendo, ó?
esqueleto fica aqui de boa, esperando a vez dele na árvore, tá vendo? Tava aqui, ó, combinei com ele. Fica aqui na árvore aqui, quando eu chegar a gente conversa, beleza? Ele tava lá esperando. Tá vendo? Assim que é. Agora o Enderman não vem, velho. Um maledito mezenga. Bom, galera, peguei aqui. Vamos fazer a sementezinha do... A semente do Blaze eu acho que não dá pra gente fazer agora não, porque precisa evoluir, cara. Vamos evoluindo as sementes. E aí a gente consegue, vai conseguir fazer a semente de Ender Pearl, por exemplo. Ela precisa do Império. A de Blaze também precisa de Império, se não me engano. Isso. E a de Wither Skeleton, eu acho que até mais. Ah, a de Wither Skeleton é de Supremium. Então a gente não pode fazer agora, mas a gente já tem os jarros prontos, tá ligado? É só evoluir a semente, né? Que aqui é só vir e recolher aqui, ó. E ficar evoluindo ela eternamente. É só questão de tempo, tá ligado, galera? É só questão de tempo. Um dia eu vou vir aqui, vou ficar farmando aqui e vou conseguir. É só questão de tempo, certo? Pra fechar esse vídeo, galera, vou fazer um item que um amigo meu falou na live. Caso você não saiba, a gente faz live todos os dias na... Caso você não saiba, a gente faz live todos os dias na Twitch, certo? E na Twitch, meu amigo Walter falou pra mim, faz um Magnetic pra essa arma sua de mineração, porque aí os itens vêm direto pra sua mão. Então bora fazer ela lá, galera. Vamos ver como que faz. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Usar meu controle remoto na cama, cara. Vou ficar aqui na cama aqui, pá. Certo? Porque, né? Tá ligado como é que é, né? Magnetic. Não sai da cama pra nada. Vamos fazer aqui uma birosquetinha aqui. E essa outra birinite aqui. Ah, agora a gente vai ter que ir na máquina lá. Ô, oh, preguiça. Ai, Jesus Cristo, que preguiça. Vamos colocar aqui na nossa Magnoplex. Uma Magnetic. E agora a gente vai lá testar ela pra ver se é isso tudo mesmo. Vamos lá, vambora. Vamos lá. Vamos clicar aqui, tá 3x3, tá com Magnetic True. Vamos ver como é que funciona esse aqui. Deixa eu só matar esse candango aqui, que tá vagabundando aqui nos corredores aqui. Vamos ver como que funciona esse aqui. Queria que tivesse um filtro. Opa. Eita. Oi, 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 oi. Vai direto pro bolso. Ó, ó, ó. Que da hora, velho. Aproveitar. E vamos mudar isso aqui. Editar os visuals. Os visuals. Vamos pôr tudo green. E tudo blue. E red inner. Vamos tirar isso aqui pra ver. Shrink, fade, shrink. Shrink, mano. Vamos ver como é que faz agora. Ó, oh, azulzinho. Parece o sabre de luz. Ó, oh, aí sim, ó. Os itens vêm tudo pra ela, velho. Não fica no chão. Opa, valeu, Walter. Aí sim, hein, galera. Da hora, ficou mais da hora ainda a nossa mineradora, mano. Olha que belezura, né? Beleza. Bom, galera, mas é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui, certo? Eu espero que vocês tenham gostado, galera. Dá aquela machadada encantada no like, certo? Se inscreve no canal. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!